Ao meu lado aqui o Genalvo. Genalvo, time bem postado no primeiro tempo. O que, que o Celso Rotti pediu a mais para a equipe no segundo? Tem mais determinação e jogar e partir para cima, ver que consegue o gol para a gente sair com a vitória daqui. O Atlético é o mesmo para o segundo tempo, Odilon.